E aí, galera, estamos aqui no Big Hunter, né? E a gente vai continuar, né, galera? Vai continuar, gente. A gente terminou naquela parte ali, né? Do nível 20. Agora a gente vai continuar. Peraí, atrás de mão. Vamos lá. Levantou. Foi mais fácil ainda, ele ficou em pé o tempo inteiro. Ele ficou em pé o tempo inteiro, gente. Vocês viram ali, né? Todo momento aí. Olha, não sei nem qual que é essa, não. É muito grande mesmo, normal. Esse aí já é um teste de desenho. No caso que não acertou. Mas não acertou, né? Então foi de boa. Aí pronto, ela morreu já. Não posso não, conseguindo passar. Aí morreu. Tô conseguindo. Tô próximo, né? Uma multizinha aí pequena. É fraco, gente. Aí eu tô conseguindo. Eita. Ó. Tem um pouquinho.
sei se eu morrer. Qual foi ficando velho? Vamos ver se eu matei ele. Bora, galera. Agora esse mamute tá muito maior. Só que a arma ali causa muito dano, mas o problema dela ali é que ela fica muito tempo ali parado. Ali é um mamute mesmo, porque fica parado não. Eu decidi atacar, mas ele não afastava. Fugiu. De boa. Matei ele rapidinho. Ele deu mais que normal, né? Se não for, é porque não era mesmo. Olha, eu matei já. Então que demora, gente. Foi só um ataque seguido mesmo. Matar só ele, não, ele vai morrer. Eu tô pegando.
Matei. Eu não entendo muito de investimentos. Preciso de alguém que me fale o que fazer. Então eu ouço muito minha assessoria. O problema é quando ele jogar lá, né? Aí é super difícil. Agora sim. Cachorro que destrói tudo ali.
foi aí a continuação, né? Do negócio do Big Hunter aí. Batalha contra o mamute. E é isso. Tchau.